Pelas imagens, é possível ver o impacto causado pela batida, que aconteceu por volta de 4 horas da tarde na Avenida Cesário Alvim, no bairro Brasil. Um dos carros ficou com as 4 rodas para cima. De acordo com os bombeiros, ele teria batido em outros 3 veículos antes de capotar. Segundo os populares, ele trafegava numa velocidade um pouco acima, né? Um pouco excedida. A gente não pode afirmar nem como ele realmente estava, qual era a velocidade, mas o relato dos populares é que realmente pela magnitude, pela a situação do local, ele excedeu um pouco. A vítima é um rapaz de 25 anos que conduzia o veículo, Rony Celso de Andrade Júnior. De acordo com informações passadas pelos militares do Corpo de Bombeiros, ele sofreu apenas ferimentos leves, um corte pequeno na cabeça e foi socorrido à unidade de atendimento integrado. Ela foi retirada do veículo por populares, né, e a nossa unidade de resgate chegou ao local e conseguiu resgatar a vítima, né, e levar ela a tempo para White Roosevelt. Em casos como este, os militares deixam um alerta. Quando o veículo capota, né, a gente subentende que pela energia que é recebida, ou a energia cinética que o veículo recebe, subentende que a vítima está grave. Por sorte, ele não estava, né, graças a talvez algum dispositivo do veículo mesmo, ou por sorte mesmo, a gente pode, né, até afirmar dessa maneira, mas realmente deve-se tomar cuidado, né, redobrado com respeito ao trânsito.